El planter vermellanc ja pensa en el submarí groguet. Els de Manzano han tornat avui a la feina per començar a preparar el partit que el proper diumenge jugaran a Castelló. Un maig on pot ser debuti un dels fitxatges d'aquesta temporada. Parlam del brasiler cedit pel Milan, Felipe Mationi, qui accelera la seva posada a punt per estar allà si Manzano ho considera oportú. Está acelerando, está fazendo esses treinamentos separados e ontem eu treinei, ontem a equipe estava de folga, eu treinei e vai ser assim ainda essa semana e agora já entrando no ritmo com o grupo, já estou fazendo agora treinamentos com o restante do grupo para ficar em forma o mais rápido possível. Formado no Grêmio de Porto Alegre, Mationi é uma das promessas das categorias inferiores da Canarinha. Malgrat això, el jove jugador és prudent damunt l'hora del seu debut. Cada dia eu venho melhorando fisicamente e creio que amanhã estarei melhor, no outro dia também, então fisicamente creio que posso ter condições de jogar. Claro que falta o ritmo de jogo, porque estou um tempo sem jogar, mas acho que fisicamente um pouco, acho que vou ter a condição de poder jogar. Demà, nova sessió, que potser pugui donar més pistes damunt l'onze del proper diumenge